desde o começo até hoje, somente o homem foi capaz de conversar com Deus. Somente o homem foi capaz de conversar com Deus. Isto é, entre todos os seres vivos e criaturas de Deus, ninguém além da humanidade tem sido capaz de conversar com Deus. O homem tem ouvidos que lhe permitem ouvir, e olhos que o deixam ver. Ele tem linguagem, ideias e livre arbítrio próprios. Ele tem tudo o que é necessário para ouvir Deus falar e assim Deus confere todos os seus desejos ao homem, querendo fazer do homem um companheiro que tenha a mesma mente que ele e possa andar com ele. Desde que começou a gerenciar, Deus tem esperado que o homem entregue o coração a ele. Desde que Deus o purifique e o equipe. Isso é assim para que se faça com que o homem seja satisfatório para Deus e amado por Deus, para fazê-lo temer a Deus e evitar o mal, fazê-lo temer a Deus e evitar o mal. Deus vem esperando e aguardando, esperando e aguardando resultado. Uhum.